Tô reformulando. Olha, esse branquinho aqui já começou a cantar. E tem vários que estão começando a cantar. É até meio rouco o cântico dele, né? Quando é novo assim. Esse aqui é os franguinhos, gente. O galo tá ali dentro. Ele não tem nem crista ainda direito, mas já começaram a ensaiar o canto aí, ó. Vamos ver se nós conseguimos. Olha só, lá um. Lá tem um preto cantando lá, ó. Eles vão pegando o ritmo aí, depois eles vão afinar, viu? Por enquanto estão meio rouco ainda, porque começaram agora, ó. Então é bem cedo, já levantado do puleiro. A gente pegamos dois franguinhos, duas franguinhas daquelas pequenininhas, ó. O galo grande vai cantando e eles vão atrás, puxando o canto aí. Esse aqui é um deles aí, ó. Opa! Ele escolheu aqui a minha mão, ó. Eles vêm bem próximo aqui, ó. Olha só, ele tá admirando aqui, ó. Vai beliscar a mão, quer ver, ó? Olha, ele belisca, rapaz, e dói. Ele é bravo, ele belisca aí, olha, ele belisca. Esse galo é valente, ó. Esse galo é valente, rapaz. Olha, são bem novos ainda os franguinhos, né? Dei aqui o portão aqui, ó. E vamos ver aqui o comportamento delas. Agora elas vão sair aí para poder comer alguns bichinhos aí, ó. Esse aqui eu vou separar para um galo. Para mim, ó. Olha só que lindo aqui, ó. Esse aqui vai ser um galo, talvez o substituto daquele lá que tá ficando velho. Olha só as penas do rabo desse galo aqui, ó. Já estão começando a crescer e curvar. Que pena que eu não posso ficar com quatro galos. Mais uma vez, olha só como esse aqui ficou bonito aí, ó. Esse aqui, ó, é um meio que cinza. Olha só que bacana. Olha só isso aqui, ó. Olha. Isso aqui é uma mistura do galo branco com a galinha cinza. Isso aqui também, ó. Daria um casal legal. Esse aqui, ó, e aquele lá. Uma galinha. Isso aqui depois eu vou ver se eu vendo, porque não vou poder ficar com muito galo. Olha só que lindo, tem três galos de vez só. Três não, quatro. Ó. Tem esse aqui, ó. Um. Aqui nós temos outro aqui, ó. Temos esse aqui e temos outro lá. São quatro galos de um jeito só. O problema é que eles... O problema é que quando começar a cantar, os vizinhos podem se incomodar, né? Então não é para ficar com, senão eu ficaria com todos. É só separar. Ele foi criado com ração, porém eu tô aqui de pouco a pouco
colocando o milho para eles, ó. E esse galinho aqui, ele prefere comer, ó, na mão, ó. Chegou aqui outro, ó. Eu vou pôr aqui a ração. Vamos ver agora a diferença. Eles gostam muito de ração, ó. Ó. Eu vou pôr ração aí, ó. O negócio já muda, ó. Quando ele vê o barulho da ração, ó. O negócio mudou, ó. Coloquei o milho. Eles não vieram muito, não. Mas quando viram o barulho da ração, aí já muda de figura. Vamos pôr aqui a ração aí, ó. Opa! Ali, ó, uma reunião ali dos rapazes. Vamos, entra, entra. Vai, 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 vai. Vem, vamos. Vai, vai. Vai, pode ser você, vai. Não, volta. É, gente, não tem condições de ficar com esse monte de galo. Eles já estão virando galo franguinho, ó. Então eles já estão brigando uns com os outros. A gente temos que se... Olha, viu? Então não podemos deixar esse monte de galo aqui junto, ó. Estão virando galinho aqui, ó. E a gente está se deparando que eles já estão brigando. Olha, ó. Olha só aqui, ó, viu? Então não podemos deixar isso acontecer. Então temos que separar aqui, ó. Olha, viu? Viu? Isso aqui não é galo de briga. Isso aqui é normal entre eles. Pois então, meus amigos e minhas amigas, ficamos por aqui. Um forte abraço. Esses aí são os meus frangos. A gente tem outro canal, Zé Maria Lima, e fundou esse canal. Graças a Deus, chegamos aí a mais de 20 mil inscritos. Então é isso aí. Se caso gostou, não esquece de deixar o seu like. Se não for inscrito, a sua inscrição vai nos ajudar bastante. E é isso aí. Um abração e até o próximo vídeo. Fui! Tchau, tchau, minha gente. Fica todos com Deus. Vamos que vamos.